mais devagar. Eu não tô conseguindo te entender. Eu tava te explicando que eu fui até o fórum buscar aquela certidão do nascimento da Bia que você me pediu, não foi? Aí eu cheguei lá e ele tava sozinho. O Augusto tava sozinho. Ele chegou pra mim com uma conversa de que gostava muito de mim, de que me achou bonita. Ele tem muito tempo que ele fica assim, se insinuando pra mim, não é? Mas eu nunca dei muita bola pra isso. Eu também nunca quis te contar porque eu não queria te magoar. Mas olha o que ele fez comigo. Olha como é que eu tô. O Augusto, ele... Ele parecia um animal possesso. Mas ele conseguiu? Não conseguiu. Não, eu saí de lá correndo. Se eu ficasse lá mais 5 minutos, eu não sei o que podia ter acontecido. Guilherme! Beatriz! Peça pra Isa arrumar as coisas de vocês e desce os dois, a gente vai viajar! Vão! Vão logo! Pra onde? Eu não sei, pra um lugar muito longe daqui, mas... Vão! Vão logo! E você vai com a gente. Eu? Mas por quê? Não precisa levar só as duas crianças, isso já vai ser uma lição pra aquele desgraçado. Marta, você vai com a gente! Sozinha aqui com ele, você não fica. Dona Marta. Dona Marta. O que é? O que você quer, Isaura? A senhora vai querer guardar alguma coisa? Não, porque o doutor Augusto disse que se a senhora ou a Bia quisessem ficar com alguma coisa, uma lembrancinha pequena... Eu não quero nada. Eu já me despedi desse quarto. Pra sempre. Tá melhor? Claro, Zeca. Ficar perto de você sempre me deixa melhor. Então, aconteça o que acontecer, a gente vai ficar junto pra sempre. Isso mesmo, Zeca. Juntos pra sempre. Boa noite. Boa noite. Eles chamam de pop love. O amor que eu te dei. Eles dizem que... Eu já tava vindo pra cá. Só ia dar uma passada na pensão e... Filho, eu vou ter que fazer uma longa viagem. Vou ficar alguns dias fora. Poxa. Que pena. Mas antes de partir... Eu queria dar-te um presente de despedida. Poderoso Katuka. O Ezequiel pensou que eu tivesse destruído, mas eu consegui salvá-lo. Com ele, tu poderás ter tudo o que desejas. Toma. É teu.